tá sossegada. Bem tranquilo está. Se fosse o irmão, eu falei, filho. O irmão que colocou lá, pegou ela. Ó, Bia. Vai dormir defumada, Márcia. Nossa. Ai, eu não posso ficar no quente. Meu Deus, eu sou doida. Você é louca. Vai, Bira, lá. Vou esperar a hora que vai ter deixado. Só o breu. Bom dia, bom dia. Nosso café da manhã. Tô montando a mesinha aqui. Vai chegar o pessoal. Aí nós temos sucrilho, pão, cafezinho, pão caseirinho da minha mãe. Aqui pão francês, bolachinhas, manteiga. Aí tem frios que eu não abri ainda, né? E um mamãozinho aqui, ó. Vou colocar na geladeira, porque ainda o pessoal nem acordou. E o bruto, né, pessoal? Olha só. O bruto. Bora? Depois eu vou mostrar pra vocês como tá lá fora, o 360 lá do marido. E olha, o povo nem acordou, o vizinho, irmão da congregação, nem acordou ainda. Olha a vista, meu povo. Olha. Bora, bora, bora. Olha só como tá aqui. Só no 360, ó. Já tá pingando a gordura já, hein? Olha. Derramando a gordurinha já da bicha aí. Bem temperadinho, né? Tempera só o sal mesmo, né? Só o sargoço, né? E aí? Bom dia. Bom dia. Só no 360 aí. No 480, nem no 360, no 480 mesmo. 5 horas da manhã ele já tava botando fogo aí. É, filma pra lá agora. Lá embaixo. Ali. Continua o Eu vídeo. peguei já na ponta na tela aí. Não tem problema, depois só tirar. Isso aí também é um negócio, né? Só é uma mãozinha? É. Não vai pra frente uma mão aqui. Coloca ele crescer. E ó, pezinho de café, não sei se não vai danificar ele com o fogo, hein? Não. Tem outro. Pé de mexeriquinha. Outro pé de café aqui já tá florando aí. As florzinhas dele aí, toda aí. Aqui é a faca do meu cunhado, hein? Um pé de limão. Pé de limão já tem limãozinho, nós já utilizou várias vezes e tá carregado, hein, ó.
E aqui nós estamos pegando lenha daqui de baixo mesmo, onde que foi derrubado umas árvores. Estamos pegando a lenha daqui mesmo para colocar lá no fogo, hein? Para assar a costelinha. Assim, ó. Tem uma castanhinha dentro. Dá as caixinhas que nós chamamos de coquinho lá no Paraná. Nós comíamos lá. Ó, eu acho que tem um ano por aí que eu não venho aqui. Se não tem, tá chegando. Que eu filmei aqui minha mãe pegando uns milho. E filmei aqui tudo. Tirando. Ui. Ui, o que é aqui? É formiga? Não. Formiga, é formiga? É. Não tá comendo, não? O quê? A plantação? Por enquanto não. Olha, gente, tem um ano, né? Que acho que eu vim aqui. Aí eu filmei abacaxi, agora eu tô filmando de novo. Olha, carreirinha, ó. Até lá, no final, é abacaxi. Ó, vamos ver aqui. Peraí. Mandioca aqui, ó. E mandioca já deu? Eu tô sem óculos, eu preciso pegar meu óculos, senão eu não vejo o chão. Nossa. Olha isso. As raizinhas, tá novinha. É. Não dá nem pra fazer uma sopa. Não, deixa ela crescer mais. É, mas eu aterro ela de novo. É bom que amolece a terra também. Ó. Tudo ali tem. Aqui, ó. Isso aqui é batata doce. Já colheu aí? Olha lá mais abacaxi lá. Você já colheu aí? Batata doce? Lá em cima, sim. Eu não levei uma vez, que a mãe não te deu. Nem lembro. Isso aqui é mandioca. Ó, bem Olha grande, hein? lá dentro, ó. Olha lá, tem Eu tenho uns vídeos. Eu tenho uns aqui, vídeos. ó, abacaxi aqui, ó. Abacaxi ali, aqui, ó. Ó. Esse aqui também é formiga? Não. Olha a mandioca aqui, ó. Olha aqui. Olha a mandioca. É bem grande, né? E tem aquelas frutas lá também, só que nós acabou, né? Tem que... A rocinha aqui tá bem. Tá crescendo, hein? Olha o pé de abóbora dele lá, ó. O tamanho do pé de abóbora. Aqui é o vizinho, o irmão. Olha. Ali é o pé de abóbora. Olha o pé de laranja dele, tá carregado. É. Tô vendo. Ó, isso aqui é cana, ó. Plantei aqui, já deu, ó. Já brotou isso aqui, ó. Olha. Trouxe lá da tia mesmo. Aqui, esse aqui, ó. Mato cresce que... Uhum. É uma beleza. Isso aqui é cana. Lá pra baixo tudo tem cana. Quanto tem pra essa aí? Demora, né? Essa terra aqui que é dura pra caramba. Tem que sempre tá... Como aqui, que é que chama? Cana aqui, ó. Cana aqui, ó. Ó, isso aqui é aquela frutinha lá que a mãe
Sabe aquela fichinha Sei. amarelinha? Esqueço o nome. Esse matinho aí, o que que é? Esse que dá as florzinhas. Qual? Esse aí, ó. Aqui? É. Isso aqui não é nada. É mato? Não é nada. Ó. Rocinha de milho tá grandinha, hein? Olha. Tem um ano, acho que mais um ano, mais ou Tem menos. mandioca também, ó. Ó. Hum, Se você não tomar cuidado, você arranca. é. Aqui, ó. Sim. Acho que tem um ano mais ou menos que eu vim aqui, né? Aí eu e a mãe pegamos umas espigas de milho aqui. Tinha bem pequenininha. Aqui tem que arar. Aqui a terra é muito Dura, né? dura e não tem vitamina. É muito ácida. E você não joga uma vitamina aí? Ah, joguei aí, mas quem dá conta? Só jogar não adianta. Você tem que jogar, preparar a terra, tirar o mato, né? É. A gente não tem tempo, né? O que tem aqui tá dando, tô dando glória a Deus. Ó, aqui, um pezinho de pitanga nasceu do nada aqui. Ah, Deve ter sido passarinho que trouxe a semente. será? É, porque eu não plantei. E você não tem, Pé de cana ali. E você não tem aquele... Você não pegou nem uma muda daquele pé de pitanga que nós tinha lá em casa? Ixi, aquilo lá tem pra todo lado. Aqui tem, ó, os pezão de pitanga, né? É que aqui eu não quero fazer muita coisa, que futuramente, se Deus me der vida e saúde, eu pretendo fazer alguma coisa aqui. Não vou nem sonhar agora. O abacaxi tá lindo, né? Isso aqui eu tiro porque impede dele crescer, ó. É como se fosse outro abacaxi que É uma aqui. muda, né? É. E por que você não planta? Não, isso aqui não dá não. Eu poderia tentar pôr nos vasinhos para fazer muda. É, tem que ter um trabalho, eu sei como que é. Tem que... É bem lindo eles, né? Olha o pé de jabuticaba aqui, ó. Ah, tá pequenininho ainda. O pé de limão tá carregado. Aqui, ó. Tem limão aí? Era bom jogar naquela cara. Dá dois aí. Não, é tudo pequenininho. Ah, Não. eu não vi lá. Ó, carregado, ó. Hum. Olha o tanto de limão. É, vai dar bem ele, hein? Esses outros é mexerica, ó. Esse é mexerica. Esse aqui é mexerica, ó. Tem aquelas mini... Mexerica, lá é ameixa. Mini pé, não sei como que chama. Esse aqui eu ganhei, esses 3 pés de café eu ganhei agora, ó. Ó, esse, esse, aquele e aquele pequenininho. Esses grandes eu já tinha. Ó, tá florando de novo, ó. Cheio de florzinha. E acho que vai dar, né? Já deu, eu tirei já deu. E você fez o que? Você... Tá lá, tá guardado lá. Tem que torrar. Nossa, imagina torrando aquilo, dá um cheiro quando bom. Isso aqui tá florado. É coisa mais linda, ó. Já tem as florzinhas. Olha aqui café aqui, ó. É. E lá no Paraná a gente fica... Aqui, ó. Já deu, já. E, ó, aqui tem hora pronobres. Eu como isso aqui toda vez que eu venho aqui, eu como esses. Eu tenho uma mudinha lá em casa. É bom, né? Mas às vezes Ameixa ali, ó. Esse pé de ameixa eu trouxe pequenininho. E já tá grandão, né? Desenvolveu bem rápido. É, Olha o tamanho que ele tá, ó. bem grande. Tem o pé de manga lá embaixo. Ali é um depósito, né? Que você tá construindo. Terminei. Coisa. É. Pra guardar. E é isso aí. Um pouquinho aqui da horta. Da horta não,
Essa pedra era pra mim. Ai, que gostoso esse quentinho aqui. Essa pedra aqui é bonita, hein? Bom dia, bom dia. Bora. 360. Olha. Bora ver como que tá aqui. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia com esse sol maravilhoso. Onde teve até uma fogueira aqui. Bora. Bora, bora, bora. Olha que sol maravilhoso. Bora, bora. Já tomando um cafezinho de manhã. E é isso aí, meu povo. Olha. Bora pegar o caminho da roça por aqui. Bora ali. O marido tá põendo fogo ali embaixo. Bora lá. Olha o canto da cigarra. Canto da cigarra. Olha isso. Sim, marido aqui. Botando fogo no mato. Ó. Sol abençoado por cá. Saindo agora, sozinha. É. E vai ser mais um dia de muito calor por essas bandas. E o foguinho a todo vapor aqui, ó. Né, amor Emil? É verdade, Matias. Aí tá botando fogo. Meu irmão tá ouvindo a musiquinha, então não dá pra gravar lá. Oi. Aqui tem um galho aqui, ó. Vai aí um 360 graus, meu povo. Olha. Como diz o marido, bora fazer uma ação do ano, né, meu povo? Não custa nada, né? Ai. A ação
do ano, né?